Tá ligado? Gravar, cara. Mas aí, você lembra que de novo? Cara, aqui, meu cabelo tá bravo. Pô, tá falando uma laranja ali, animal, cara. Não, é muito saudável, cara. Uma coisa de laranjinha, uma frutinha, cara. Não, vai ficar tomando um monte de cerveja sem comer nada, cara. Como que é, né? Manter a forma. Tá até meio estranho, né, cara? É, cara. Tá até meio estranho, sabe? Faz. Cheira? Cara. Tá,